Existem momentos em que nós sentimos como se o céu estivesse sobre nós armando uma grande tempestade e nos sentimos tristes, desanimados, como se nada tivesse importância, uma grande depressão viesse sobre a nossa vida. Raios clareando e fazendo barulho sobre nós, nos desanimando e nos fazendo querer parar. Mas devemos olhar para frente, porque a palavra de Deus diz que o choro pode durar uma noite, mas a alegria virá novamente pela manhã. E nos trará novamente a alegria de levantarmos e querer subir e ir adiante com alegria. Porque Jesus está conosco, e quando Ele está conosco, nós podemos levantar as nossas mãos para o céu. E novamente poder dizer, obrigado Senhor por mais esse dia, por mais essa vitória em nome de Jesus.